pessoal, bom dia. Para a dica de hoje, nós vamos utilizar 5 DVDs. Márcio, tem que ser só com DVD? Não dá para fazer com CD? Dá para fazer com CD também. O CD funciona muito bem. Aqui eu já deixei uma panela com água fervente e eu vou mergulhar os CDs. Os DVDs aqui no caso, né? Márcio, não vai derreter esse DVD e queimar a minha panela de forma nenhuma. Agora eu vou deixar ele aqui descansando, cozinhando por aproximadamente 5 minutos. Daqui a pouco eu volto em sequência para mostrar para você. Depois de 5 minutos vai começar a soltar essa película dele aqui. Pode ser que dependendo do modelo que você tiver, ele demore mais tempo. Então a gente vai começar a retirar eles aqui do recipiente. Alguns deles já vão sair limpinhos, né? Que a gente já retirou aqui. Nós podemos, é claro, aqui desligar o fogo, né? E a gente vai tirar aqui o resto da película de todos eles, né? Ah, já vai comentando para mim de onde você tá assistindo esse vídeo aqui, tá? A gente já retirou isso aqui também. Isso aqui também saiu 100%. Tava um pouquinho mais resistente, mas saiu tudo. Aqui agora eu vou secar eles. E vamos lá para cima agora. Aqui eu estou com meu pezinho de jabuticaba aqui em vaso, que acabou de dar bastantes frutos aí, tem até alguns frutinhos aqui ainda. E para fazer nossa dica aqui, eu vou utilizar essas cordinhas aqui de silicone. Você pode usar barbante, você pode usar linha de costura, você pode usar o material que você quiser. O que que você vai fazer? Você vai pegar os discos, né? Se você quisesse, você também poderia fazer um furo aqui na parte superior. E você vai amarrar eles. Eu dou preferência para você utilizar linhas transparentes, anzol, linha de pedreiro, corda de silicone. O que que a gente vai fazer? A gente vai começar a amarrar esses discos na copa do nosso pezinho. Forma abranger toda a copa dele, tá? Agora eu vou mostrar para você como você tem que amarrar esses discos aí na sua planta. Aqui, ó, eu amarrei de forma que eles vão formar aí um círculo de 360 graus. Márcio, para que que você fez isso? O CD, o DVD, ele vai ter esse espelho aqui, essa parte aqui reflexiva, que vai afastar pássaros e outros animais, impedindo que eles comam os frutos da sua jabuticaba e outros tipos de frutíferas também. Márcio, eu já fiz e não funcionou. Aí que tá a sacada. Quando você coloca o DVD aqui amarrado e uma face dele não reflete, quando ele está virado com a face que não reflete, então o pássaro não vai ver a imagem dele, não vai ver o reflexo dele e vai acabar pegando os frutinhos aí da sua frutífera. Você pode fazer isso aqui para jabuticaba e diversos outros tipos de frutíferas diferentes, pois assim os dois lados vão ser reflexivos e você vai afastar todos esses tipos de animais para poder evitar que eles comam as frutinhas aí do seu pomar e você tenha muito mais frutos para você poder apreciar e colher também. Gostou do vídeo? Deixa aquele like para mim e compartilha com todo mundo que você conhece no WhatsApp, no Facebook, pois você ajuda o meu trabalho a chegar às mais pessoas aí.
Já sabia dessa dica? Diga aqui para mim nos comentários. Então, aquele abraço aí para vocês, fiquem com Deus e até mais! Tchau, tchau!